em cima, isso. 3, 6, 2... Ela viu, uma senhora já deu um pulinho lá fora? Você não tá vendo que eu tô ocupada? Perdi a conta agora. Não, desocupa, viu? Arruma um tempinho, tá aí. Quanto antes, melhor. Vem aqui comigo, deixa eu te mostrar uma coisinha. Vem, pô, menina. Vem aqui comigo, vem. Vem aqui comigo. Vem aqui comigo. Falei que eles vão voltar, agora aguenta, postura. Não queremos guerra, mas queremos o boné. Né, né, né. Tá bom, pessoal. Olá, dona Vilma. Acho que a senhora já sabe por que a gente tá aqui, né? É. Uhum. É, tem uma vaga ideia. A gente teve ontem na fábrica de sorvete e eles disseram que não tem nada a ver com a promoção de boné. Pois é, é isso aí. A senhora, além de fazer uma falsa promoção, ainda mentiu pra gente. Que coisa horrível. Ô, dona Vilma, mentir pra criança é deplorável, dona Vilma. Coisa... É um absurdo! É. Mentirosa. Entendi. Calma, pessoal, calma. O nosso protesto é totalmente pacífico. A gente só quer que ela dê o boné pra todo mundo que tem o cupom. E aí, dona Vilma? O que a senhora vai fazer? Porque mesmo sendo contra a violência, eles vão pacificamente expulsar toda a nossa clientela. Gente, por favor. É claro que eu vou cumprir com o prometido. Ah! Isso tudo foi assim um mal-entendido enorme. Eu, inclusive, já fiz o pedido para um novo carregamento de bonés. Ah, é? Então a gente vai ficar aqui esperando. Por favor, vocês se dispersem, façam um lanchinho, que eu vou lá ligar para apressar essa encomenda. Pode deixar. Ah, é? O que a senhora vai aprontar agora, dona Vilma? Que aprontando? Que injustiça! Eu tô solucionando um problema. Apesar desse bando de arruaceiros merecer que eu chamasse a polícia. Ô, dona Vilma, se a senhora chamasse a polícia, ia ser pior pra senhora. Tá? O pessoal lá tá na paz. Ah. Eu, hein, João? Parece que você tá contra mim. Olha o que a gente combinou, tá? Tô ligando pra loja de bonés, vou fazer um novo pedido. Pior que eles vão cobrar mais caro, porque eu vou pedir urgência, né? Nós vamos ter prejuízo, hein? É nós, uma vírgula, viu, dona Vilma? A senhora vai ter prejuízo, tá? Porque foi a senhora que inventou essa promoção aí, enrolação, tá ouvindo? Bando desocupados, francamente. Ela, francamente, a senhora, dona Vilma. Alô? É da loja de bonés? Ah, boa tarde. Por favor, eu gostaria de fazer uma encomenda. Agora é urgente, urgentíssimo. Já vai. Ai, deve ser maquiador. Já vai. Marcela, que cara é essa, prima? O que que houve? O que que houve? Péssima, prima. Calma. O que que houve? Senta. Você não tem ideia da sacanagem que o Jogar tá fazendo comigo. Calma. Fala. Sabe o dinheiro que roubaram da rifa do Múltiplo Escolha? Sei. Foi Jaguar. O quê? Ele roubou o dinheiro pra poder acusar o pai do André. Gente, mas que coisa doida, Marcela. Esse cara ficou louco. O safado pegou o dinheiro, escondeu perto da casa do Gabriel e agora tá ameaçando fazer uma denúncia anônima acusando ele. Minha nossa senhora, mas que maluquice é essa? Pois é, prima. Só tem um jeito de salvar o Gabriel. Terminando com o André. Não, Marcela, pelo amor de Deus, Marcela. Você não vai cair numa chantagem nojenta dessas. A gente vai agora contar tudo pros seus pais. Não, prima. Não tem como. Se eles souberem, eles vão atrás do Adriano, que vai tentar averiguar. E aí vai ser a nossa palavra quanto ao Jaguar se achar nesse dinheiro. Ele tá em liberdade condicional, prima. Se ele for acusado, ele volta pra cadeia. Não, o Adriano não vai denunciar o Gabriel. Se tiver alguma dúvida, ele foi ele que roubou o dinheiro, Marcela. Tá, mas tenta se esclarecer, Cecília. Só pelo fato dele estar nessa confusão toda, ele já vai voltar pra cadeia, ele vai perder a liberdade condicional. E aí o André? Sofrer que nem um louco. A última coisa que eu quero na vida é fazer o André sofrer. Marcela, preste atenção. Se vocês se separarem, sem mais nem menos, o André também vai sofrer muito. Faço, primo. Meu amor. Desculpa. Joga tudo em cima de você no dia do seu aniversário. Não precisava falar com alguém. Tudo bem, você fez muito bem de me contar. Agora calma. A gente vai pensar numa coisa, a gente vai resolver isso, tá?